sinónimo de prestígio e excelência. Tive o privilégio de testemunhar de perto o lançamento da marca Navigator, da sua introdução nos diferentes mercados, primeiro europeus e mais tarde a sua distribuição nos 5 continentes. Ver a marca Navigator ser reconhecida e valorizada nos 4 cantos do mundo, ter colaborado na sua distribuição em mais de 120 países, enche-me de orgulho. No momento em que se comemoram os 30 anos de lançamento da marca Navigator, gostaria de realçar a importância dessa marca histórica no ocorrido em 1992, que foi importante para o percurso do sucesso da então Soporcel e atualmente a Navigator Company. A marca Navigator foi a concretização de uma visão: valorizar um papel produzido com alcali português e obter o seu reconhecimento mundial, dando visibilidade à capacidade e competências portuguesas para produzir e colocar no mercado produtos papelês de alta qualidade e diferenciadores. É um orgulho fazer parte da equipa que lançou a marca Navigator. É uma marca reconhecida mundialmente, que nos deu estabilidade e crescimento. Dado ao grau de exigência incutido, sempre queria uma superfície comercial, tinha curiosidade em ver as outras marcas de papel, comparando e confirmando que o nosso papel é o melhor do mundo. Para mim, a marca Navigator significa rumo, porto seguro, descoberta, inovação e sustentabilidade. O papel Navigator marcou a minha vida na medida em que o desenvolvimento e crescimento sustentável da marca, com um grande reconhecimento internacional, foram suportados em projetos de desenvolvimento industrial, quer na pasta, quer no papel, em alguns dos quais tive o prazer de participar ativamente. O trabalho em equipa, os desafios constantes e as interações multifacetadas com diversos players, desde a concepção até à completa realização desses projetos, tiveram um contributo muito significativo no meu desenvolvimento como pessoa e como colaborador da Navigator. A marca Navigator atingiu um reconhecimento inegável que nos permite encarar o futuro com esperança, mas também com muita responsabilidade, para mantermos e desenvolver o que já foi alcançado. Recordo-me vagamente no início do desenvolvimento da marca e de todos os produtos e todos os materiais de branding que aparecia o grande navegador Vasta Gama. Tal como ele, a Navigator navegou por mares desconhecidos, novos mercados, novos produtos e alcançou grandes feitos. Mais que uma marca de excelência, mais que um papel prémio, a Navigator para mim representa uma paixão. A paixão pelo que faço diariamente. A cultura Navigator assente na missão, visão e valores faz-me acreditar que o meu trabalho faz sentido e tem um propósito. A Navigator é uma marca de confiança que nos permite encarar o futuro com esperança e simultaneamente com grande responsabilidade. A Navigator é um nome que transmite força, imponência e representa esperança no futuro. É sinônimo de qualidade, devido às exigências colocadas na sua produção, norma aplicada a tudo que se faz dentro desta casa. Grande parte da minha vida foi aqui passada. Aqui casei, aqui tive e criei os meus filhos. Posso dizer que aqui realizei grande parte dos meus sonhos, afinal, já são mais de 38 anos aqui passados. O nome Navigator faz-me voltar ao passado e lembrar um desafio lançado a todos os colaboradores, para dar nome ao papel da Soporcel. É desse desafio que sai o nome Navigator, dado pelo engenheiro de Islândia. Participar de nascer uma marca como a Navigator, vê-la crescer, tornar-se líder e referência a nível mundial, deixa-nos cheios de orgulho. O reconhecimento dos nossos clientes na Navigator é um reconhecimento ao nosso trabalho. Ainda hoje, ao ver uma resma de Navigator num escritório ou numa superfície comercial, sentimos que é um pouco de nós que ali está. Recordo que quando a marca foi lançada e sempre que se fazia uma ordem para Navigator, tudo era visto, revisto ao mais pequeno pormenor, era tudo tomado em consideração. Esse cuidado e preocupação com a qualidade ficou até hoje e não faz sentido não ser assim. Se eu tivesse de definir a Navigator numa frase simples, a excelência e compromisso de uma equipa colocadas numa folha de papel.